tem os quadros aí passando. Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Aí, correu. Oh, mudei minha postura aqui que eu não vou ficar apanhando com o Neves, não. O Neves matando os três, não matando ninguém aí. Fazendo vergonha aí, porra. Neves matando todo mundo. Ele aí embaixo não tem nem como subir, mas... Bora, vou jogar essa merda aqui. Mano, tá caindo no lugar lá, velho. Velhão, a galera que a gente joga normalmente, quem é o líder e ganha, puxa de novo. Você ganhou, você era o líder, puxa de novo. Faça calma, faça calma. Ah, então é isso, pô. Vamos cair aqui, ó, no mesmo lugar, aí a gente cai. Vamos cair aqui. Vamos pegar um negócio, qualquer coisa a gente pega esse helicóptero pra fugir se tiver muito cara. E se não tiver, a gente junta 7 caras. É melhor seguir pra zona segura. Pega o loadout e vai. Se a gente tiver sorte. Aí todo mundo a safe move. Ué, não era contra de caça? Eu por aqui. Caiu aqui na casinha. Caiu alguém? Caiu alguém? Merda! Já reviveu e me matou, velho. Filha da puta. Nossa, foi mal, velho. Vou comprar você. Uma arma boa, velho. Puta que pariu. Merda do mundo, cedo na minha vida. Nossa, matei um. Marcando o local. Granada. Dois. Comprou o cara lá? Soldado inimigo a caminho. Os desgraçados estão atirando em mim. Nossa, pegou uma máscara de gás do cara, hein. Ó, cara. Dois caras. Eu tô sem roupa, eu tô de pistola, velho. Pô, eu não tô de... Matei um? Sim. Não sabem quem eu sou. Pro caralho. Morte. Matei? Calma aí, as coisas tudo tem. Ai, tô meio arrastado, né? Eita, calma aí, tô com a equipe. Peraí, show. Tá. Usando fumaça. Bora! Alguém quer colete, velho? Tô com 8 aqui, 7 agora. Eu vou dropar uns aqui, ó. Chegando na área. Olho no céu. Pega um tiro de reserva aí, viu? Eu vou com você. Ah, cara, tá, eu vou ser você. Vítima. Não é. Ai, tomei posto. Caralho, maluco, me matou na coronhada. O meu problema é que caiu muito cara, velho, na moral. Só pelo que vai ser na movimentação. Caralho, tá foda, não tô matando ninguém, velho. Tão batendo na porta, mano. Ah, nem que assim ele pode ficar fazendo efeito. Ah, porra, tá foda. Porra, velho, não dá não. Vamos cuidar. Porra, velho, todo mundo já voltou? Como assim os caras voltam? Moda? Ai, velho. Que zona que tá esse aqui? Para, velho. Os desgraçados estão atirando em mim. Tem três caras na frente lá. Tem três caras na frente. Lá, ó. Três. Tem três lá, ó. Ponto marcado. Vamos lá. Lá dentro? É, tem três. Chão, cara. Levanta o tiro!
Como assim não sabe? Mano, eu tô com 4K. Tô com 500, 900 pra fazer aqui. Craqueado! Mano, só tá muito pouco. Porra, calma, manda rodar o dedinho. Caralho, vai. Já chegou. Nova zona segura localizada. Calma aí, não morre. 15 segundos pra eu voltar. Eu voltei. Vamos no jogo. Eu vou cair no meu loadout aqui, beleza? Atenção, tem uma equipe inimiga te caçando. Susto final. Pera. Peguei uma moto também. Levando o tiro. Puta, é o sniper, né? Cuidado. Mano, tô me sentindo nada, porque você tá bem chegando com o carro. Alvo da caçada identificado. Enterra ele. Puta, o cara tá aqui, velho. Aqui, aqui do lado, aqui. Filho, tá. Em cima. Cadê? No chão. Alvo da caçada derrubado. Calma aí, calma aí. GG. Vai ser de bala, velho. Alguém tem bala de AR pra mim? E sniper também? Não. Nossa, valeu aí, velho. Cuidado com a mira, penteiro! Sniper, tá ali, ó. Contato. Marca o inimigo. Calma aí, deixa eles na cara. Tá chegando, cara. Matei um. Boa. Se quiser rushar, pode rushar, velho. O cara morreu, ó. Opa, pulou ali. Pulou no dado. Marca onde? Vem no dado, eu não consegui marcar. Nossa, dei muito tiro. Nossa, boa, tiro. Começou a dar ruim, mas já voltamos pro jogo. Inimigo acima! Você está a salvo! Você despistou os rastreadores inimigos! Vante inimigo acima! Alguém com loadout? Alguém tá sem loadout? Soldado ainda? Inimigo a caminho! Sim, tem loadout, ainda dá um pedaço. Me acertar! Só vivi até nós nascer, relaxa. Pera aí, ó, os dois por aí. Ah, caralho. Ah, brincadeira. Boa. Não, renasci. Eu vou cair no loadout. Boa. A 12 aí tá arrebentando, hein? Eles estão mirando. Pega o loadout também, se ainda dá uma cobertura lá. Eles voltaram ao normal. Vou pegar meu loadout normal. Tô jogando com arma diferente. Dá não. Tomou cuidado, ainda não. É. Eu troco pro fuzil, que é mais patrulha, que é mais fácil. Mano, aqui ó, tem placa, ó. Tem munição, aqui, tem tudo aqui, velho. O maluco cagou pra dentro quando viu. Então, né? 12 na lata dele. Só que a gente ganha em duas seguidas, velho. Finalizando ele.
Mano, procurou aí uma caixa de munição. Ah, não, uma caixa de munição. Ah, não. Alguém tem munição de sniper aí? Alguém precisa daquilo ali. Todo mundo tá salvo. Eu tô indo de munição embaixo aqui, ó. Se não quiser morrer, ah, é, por não, cadê? Não, não, eu preciso de sniper. Entendido. Entendi. Então aí, ó, 40 de munição. Alto calibre ali. Ah, chega. Pronto, tô fora. Neps, compra um vant lá pra nós lá, bate uns dois vant lá, compra um, bate... Ah, eu comprar um depois... também aqui. Ah. Vou ir lá comprar, tá aqui embaixo. Puta, lançando granada. Que rápido, tem que rápido. Engaja o campo, zona segura realocada. Puta que... Não, não, pior. Vant aliado assim. Ah, por que eu não tô conseguindo... Ah, tá. Mano, alguém consegue me dropar 2k aqui? Ô, oh, Neps, dropa 2k aí, dropa 2k. Alvo da caçada identificado. Dá um jeito neles. Comprou um vante, comprou um vante. Oi, mãe. Bianca. Oi. Não. Tem que ir, a gente tem que avançar na safe aqui. Por quê? Peraí que eu tô chegando aí. Avançar aí, eu punho. Tá, segura um pouquinho, segura só um pouquinho que eu vou pegar um vante ali. Bora. Bó. Ah, ficou pequeno. Ah, não consigo. Vante aliado acima. Eita, porra. Vai pegar túnel não, pô? Vai pegar túnel não? Que túnel? Cadê o túnel? Aqui, ó. Tá. Tem cara? Vai, tá na prisão. Não tem. Pô, tinha que ter comprado um ataque, velho. Não, se faz continuar pequeno. Mano, mas aqui esse mapa é muito fechado, velho. Não vale a pena comprar outro, entendeu? Muita casa, entendeu? Pô, alguém cuida daqui, ó. Tô cuidando daquela parte aqui, ó. Tá todo mundo cuidando aí, velho. Alguém cuida dessa escada aqui pra mim? Tá, cuidando da escada. Tá, tô na escada, tô na escada. Cada um cuida de um lugar. Quem tem vante aí? Canta a pedra. Quem tem vante? Beleza. Usa. Pode usar. Quando você fechar, você usa. Usa. Tem que sair. Vai. Mas não sai na pedra. Eita, eu tô sem máscara, velho. Alguém tem máscara de gás? Eu também não. Já se aproximando. Tá junto com a safe. Eita porra, como eu tô sem. Acabou o tempo. O objetivo falhou. Vocês vão ter que se esforçar. Tá junto. Não tem mais sentido, a gente tá mais. Não, você tá pulando atrás. Tentaram me acertar. Vante aliado acima. Começando a varredura de matar. Tô estunado, hein. Tá na minha. Quem é onde? Caralho, matei o cara com a coronada só. GG! Eu vi, parece que você passou a faca no pescoço dele. Aham. Tu viu? Eu vi ele indo de frente pra tu, fui te ajudar quando eu vi que tu já tinha matado a mulher de fora. Caraca, eu fiquei burro, velho. Maluco, pulando. Maluco, só uma, caralho. Foi eu que matei ele. Ele era o último? Era. É o último. Caraca. Maluco, pulando no meu peito, a cara na coronha, filho. Joguei. Ele tava todo... Bota lá no grupo e no YouTube, mais um. Sim. Duas seguidas. Fiscal tá boa. Tudo que você usar pro trabalho, aí, pode jogar clica aqui, copia e cola. Cria uma área de...